Limim, ó, não adianta só, né, uhum. velho? Aí tem um conceito por trás, tá ligado? Ó, uhum. você tá de AK, certo? Você é um é. cara que você foi, foi lá, tá fazendo entre. Você uhum. matou o primeiro cara, saca? Você matou o segundo cara. Só que um dos caras que você matou é o AWP, correto? Uhum. Não tem mais AWP, correto? Sim. Aí o que, que você faz ao pegar essa W? Você se coloca uma coleira, você se engessa e você fala, se eu errar qualquer tiro, eu morro. Num round onde você potencialmente tava indo bem, entendeu? Num round você tá indo, você matou o primeiro, matou o segundo. Não tem, velho, não tem por que você é, fazer, é colocar até, nessa situação. Fica até entendeu? É difícil explicar de tão óbvio, cara. Acho que nem até piorou. Não, é, não é tão óbvio porque o Biguzeira não, não, não fez, né? É um conceito complicado até, tele, minha. Que é a mesma coisa de não jogar um clutch de AW se você puder, né?